Alunos do ensino médio do Colégio Assembleiano de Marília visitaram a Câmara Municipal. A visita guiada é realizada por meio da Escola do Legislativo. Os estudantes de 14 a 17 anos foram recebidos pelo vereador Marcos Custódio, pela diretora da Câmara e pela bibliotecária e diretora da Escola do Legislativo. Os alunos receberam o material didático da Câmara e aprenderam sobre a função do Legislativo. Conheceram o trabalho da Comissão de Registros Históricos, a biblioteca, visitaram a Sala da Presidência e o gabinete do vereador Marcos Custódio. É muito interessante aprender um pouco mais sobre a cidade, né, sobre os vereadores, quem já organiza as leis. E é interessante aprender cada vez mais sobre a cidade. Né? Eu achei deveras interessante a visita, porque a gente aprendeu sobre as salas das presidências e tudo. E é um lugar que eu nunca tinha visitado, só passado aqui pela frente. E, em geral, muito legal. Estou achando muito importante esse nosso contato, principalmente nós do terceiro médio. E, eu tenho interesse em fazer direito, então está sendo muito importante para mim conhecer a Câmara, saber um pouco mais como é a área interna, saber como funciona o trabalho, está sendo muito legal. A maioria dos alunos conheceu a Câmara pela primeira vez. Os professores falaram da importância da escola promover esse conhecimento fora da sala de aula. É importante, porque muitas vezes os alunos eles ouvem falar, né? Mas não entende, não conhece os poderes, nunca entrou na Câmara Municipal. Então a gente acha importante, nós achamos importante propiciar esse momento para eles conhecerem quem é o presidente da Câmara, como funcionam os três poderes. Essa questão de trazer a cidadania, a gente está em ano de eleição, né? Esses adolescentes precisam saber como funciona o país, como funciona o município que eles moram. E é de extrema importância trazê-los para essa realidade política. Eles estão muito no mundo digital, né? Então, trazê-los para a realidade de como as coisas funcionam em Marília, ou seja, no Brasil, é muito importante porque eles precisam ter essa consciência de cidadão. Essa visita, na realidade, ela é importante não só para o presente, mas para o futuro deles, né? Porque o primeiro passo de cidadania que nós temos que dar é primeiro conhecer, né, nossa cidade, as leis que a regem, quem forma essas leis, né? E pouca gente faz isso, né? Normalmente o que nós vemos aqui são alguns manifestantes mais engajados, né? Mas a maioria da população, infelizmente, não gosta da política, né? Rejeita a política pela própria complexidade dela, mas nesse caso para eles é importante eles notarem que eles podem vir aqui, né, que os vereadores são elegidos por eles e que eles podem cobrar dos vereadores também, que é um direito deles. Muitos adultos têm muito medo da política, né? Não entende os poderes executivo, legislativo, como é que funciona. E aqui na nossa cidade é o ponto de contato que eles mais sentem, né? Mais têm, assim. E essa visita aqui na Câmara é muito importante, né? Muito edificante para eles quebrar esses tabus aí, né? Quebrar esses preconceitos aí contra a política, que é uma coisa que eles estão ligados, né? A visita terminou no plenário da Câmara, onde os alunos tiveram a oportunidade de participar de uma simulação de sessão. O vereador Marcos Custódio foi o presidente e os alunos debateram sobre um projeto de lei também simulado e depois votaram. Os vereadores que concordam com o projeto original de instituição de cemitério PET na cidade de Marília a custo zero para a população, mas a custo de 2 milhões para a administração pública, os que concordam com o projeto, permaneçam como estão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 votos. Por 11 votos que foram contrários ao projeto original, eu declaro o resultado rejeitado. Do projeto. Hoje nós tivemos aqui a presença do Colégio Assembleano de Marília, uma instituição tradicional da cidade, que teve a iniciativa, nos procurou para que pudessem trazerem aqui os alunos para conhecer a dinâmica da Casa Legislativa. Eu achei a iniciativa louvável, digna, para mim foi uma experiência gratificante na medida que nós pudemos aqui apresentar como funciona uma sessão legislativa, o que pode um vereador, o que não pode fazer um vereador. Sobretudo, a ideia é fazer essa interação escola-poder legislativo no sentido da promoção da dignidade cidadã, no sentido da promoção do conhecimento, da cultura,
noções eleitorais, preparando essa geração, porque da política a sociedade pode até se eximir, mas ela não consegue se eximir dos efeitos da política. Então, quanto mais envolvimento, mais garantia de que as coisas serão feitas de uma maneira justa, e eu acho louvável a atitude do colégio e tive a felicidade de apresentar para eles a Casa Legislativa da Câmara de Marília.